E aí, tudo bem, pessoal? Tudo jóia? Cara, eu acho que hoje é um dia que os fãs do Hamilton, até mesmo os fãs da Fórmula 1 que gostam de uma boa corrida, vão comentar por um bom tempo, que foi esse GP da Grã-Bretanha. Uma corrida que a princípio a gente imaginava que fosse talvez até modorrenta, porque a gente sempre espera um domínio muito amplo do Max Verstappen com a Red Bull, só que a gente tem visto nos últimos GPs que a coisa não tem sido tão fácil assim, né? Talvez esse pensamento fosse mais de algumas corridas atrás, umas 4, 5 corridas atrás, que a gente imaginava que de repente ele poderia estar chegando e eclipsando os rivais. Dessa vez a gente viu uma Mercedes muito forte, lógico que a Mercedes ela teve uma boa dose de sorte por conta do período frio, né? A gente lá na Inglaterra teve uma situação de temperatura mais baixa, então ficou muito claro isso aí, até o pessoal da própria Mercedes reconheceu que a condição mais fria ajudou bastante no desempenho do carro, tanto que o George marcou a melhor a pole position e o Lewis cravou o segundo lugar. Então qualquer um dos dois tivesse largado a pole não teria alterado nenhum tipo de prognóstico a favor da Mercedes, já que eles estavam bem confiantes para a prova, principalmente o Hamilton. Ele ficou até muito surpreso com um bom rendimento, mas durante a corrida que a gente viu as coisas acontecerem. A chuva foi um fator que ajudou muito, foi um fator que ajudou bastante. Logicamente não foi chuva pesada, foi uma leve garoa em duas situações da prova. E eu acho que talvez a primeira situação de garoa é que talvez tenha dado, digamos assim, a tônica para o que seria o final da prova. Porque a gente lembra muito bem que quando começou a garoar, foi mais ou menos ali próximo da reta dos boxes. A gente teve uma situação de rádio que sugeriram ao Hamilton que ele pudesse entrar nos boxes e trocar para os pneus intermediários. Ele falou que não. E boa parte do circuito estava seco, e realmente estava. O circuito deveria estar com uns 80% seco. Então não compensava naquele momento colocar pneus intermediários. Por exemplo, o Charles Leclerc colocou pneus intermediários e despencou de onde ele estava. Acho que ele estava por volta ali da sexta, sétima posição. Despencou para a última, as últimas posições. Ele não conseguiu escalar mais, né? Tanto que depois, logicamente, depois que ele fez essa troca de pneus, o tempo secou, a pista deu uma secada e ele ficou totalmente perdido. Daí em diante a corrida dele já estava totalmente arruinada. E o Hamilton continuou, deu a continuidade dele, se manteve bem na pista. Teve o único erro dele na prova toda, foi assim que ele havia assumido a liderança, quando a garoa intensificou em cima de George Russell, e ele conseguiu assumir a primeira posição. E na freada da primeira curva, após a reta dos boxes, ele escapou e o Russell acabou indo junto, né? Foi até uma parte bem engraçada. Mas daí em diante ele soube se manter ali principalmente entre os dois primeiros. O tempo de volta dos dois não estava muito dispare, assim, estava muito próximo. Tanto que, por exemplo, quando o Russell estava na liderança, ele conseguiu se manter à frente do Hamilton ali, variando entre 1.3 e 1.6. Não passou disso. E o Hamilton também conseguiu se manter à frente do Lando Norris, com uma boa diferença também, em torno ali de 1,5 segundo a 2 segundos, né? Então foi uma corrida muito, muito tática, e ao mesmo tempo a gente viu uma Mercedes andando no mesmo nível da McLaren. É claro que depois que esses erros do Lewis e do Russell
O Norris acabou assumindo a liderança, liderou por uma boa parte da prova. Mas mesmo assim ele não teve uma distância tão grande pro Lewis, e isso também foi outro fator super importante para que a gente tivesse o desfecho, porque é lógico, se de repente o Lewis tivesse sofrido algum problema, algum dano no fundo do carro, provavelmente ele não teria conquistado essa vitória, de repente até mesmo colocado em xeque o pódio dele nessa prova da Inglaterra. O grande azar ficou por conta do Russell, que depois do pit stop, né, que aí sim, né, quando teve aquela primeira, a segunda rajada de chuva, chuva leve, né, em Silverstone, ele foi para os boxes e acabou poucas voltas depois abandonando com problema no radiador. E aí o caminho ficou muito mais tranquilo para o Hamilton, que logicamente ele teve mais atenção da equipe para que pudesse desempenhar o papel dele na prova e levar essa vitória de número 104 conquistas. Realmente um número, já é um número, qualquer vitória que venha acontecer mais será extremamente expressivo, mas eu acho que para o momento que ele estava vivendo na Fórmula 1, né, ali lutando ali com o próprio Russell para tentar levar o carro da Mercedes de novo ao topo, foi uma vitória extremamente importante. Então realmente não tem, para os fãs foi um dia realmente mágico, um dia mágico realmente para não esquecer tão cedo, né? E aí a gente fica naquela dúvida, né, será que apenas a Mercedes ela conseguiu se acertar em Silverstone, foi apenas a questão da temperatura, ou o carro realmente melhorou? É uma coisa que a gente vai ver nas etapas seguintes, né? Então a gente não tem uma certeza assim bem, né, bem clara se realmente eles estão aí. A primeira vista, eles são uma terceira força, tá? Eu acho que talvez eles estejam uma terceira força ali, porque hoje a gente pode até cravar que a McLaren tem o melhor carro. Conseguiu passar a Red Bull, coisa que, volto a dizer, umas 4, 5 corridas atrás estava bem difícil pegar e ter essa certeza, né? Se realmente alguém ia chegar próximo da Red Bull, e conseguiram não só chegar próximo, pelo menos a McLaren passou. Mas aí de repente seja um pequeno detalhe. E aí a gente já está falando da McLaren, e um ponto interessante que eu percebi foi que a parte final da McLaren é uma parte muito forte, ela não conseguiu funcionar hoje, né? Não conseguiu funcionar hoje. Mas também a própria McLaren talvez ela tenha dado algumas vaciladas, né? Ela teve um momento ali que estava junto com os seus dois pilotos ali nas primeiras posições, né, com o Lando liderando e o Piastri em segundo, e precisou fazer a troca de pneus. Infelizmente ela deixou o Piastri para trás naquela parada de box para colocar os pneus intermediários, né, quando a chuva estava mais intensa. Acabou colocando o Piastri numa situação muito complicada, que ele acabou caindo para trás lá no pelotão e saindo totalmente da briga pela vitória, né? E o Lando ficou, posso dizer, desguarnecido ali, né? E aí ficou mais fácil até mesmo para não só o Lando, como a própria McLaren ficou desguarnecida, né? Porque aí ficou uma luta um contra um ali, porque o Hamilton também não tinha mais o Russell próximo, e aí ele precisou, na troca de pneus ali, a Mercedes foi mais esperta, fez a troca do Hamilton. O Hamilton conseguiu mirar voltas melhores, e aí quando o Lando entrou, o Lewis assumiu a liderança, que ele não largou mais, e aí passou a ter esse jogo, né, de pegar e conseguir fazer essa troca de voltas, né, mantendo ali uma base bem, bem sólida para que o Lando não chegasse próximo, enfim. E então talvez a gente também possa até dizer que a própria McLaren desperdiçou uma boa vitória, uma boa chance de vitória em Silverstone, que, né, foi bem frustrante. Tem até uma cena do Lando que ele está bem, bem, bem desanimado, bem triste realmente por ter perdido uma grande oportunidade. Então foi
Eu acho que se teve uma grande derrotada hoje no final de semana foi a McLaren. Realmente acho que eles tinham uma grande situação e, como eu falei também, não conseguiu fazer o carro render no final como aconteceu em corridas anteriores. Né, que eles têm uma parte final de corrida muito forte, eles não conseguiram. E o Max, que estava aparentemente fora da disputa, teve um final de corrida muito forte, voltando mais ou menos àquela base. Coincidentemente foi quando o sol apareceu em Silverstone, quando abriu o tempo, né, que as últimas 10 voltas foi com o tempo seco, né, com o sol mais forte. Então isso provavelmente tem ajudado ele. Ele estava com pneu duro contra o Norris e o Hamilton, que estava com pneu macio. E mesmo assim ele chegou a fazer voltas muito melhores do que os dois que estavam na frente, mas ele não teve a chance de pegar e se aproximar do Hamilton no final da corrida para tentar ameaçar a vitória, né? Outro cara que teve uma corrida, que aí, voltando também um pouquinho, que teve a corrida prejudicada por conta de pitstop, foi o Piastri, que também fez um final de corrida tão veloz quanto o Verstappen. Estava com voltas melhores ainda que o Verstappen. Talvez, se fosse ele talvez no lugar do Norris, eu não sei como é que teria sido o final da corrida para o Hamilton. Aí fica a dúvida, né? Fica a coisa para a história, fica o suspense. Então ele foi... E foi um cara muito veloz, mas infelizmente as estratégias da McLaren para essa corrida não caíram bem. Acabaram que os dois pilotos saíram totalmente prejudicados. O Norris ainda salvou um pódio e o Piastri salvou uma quarta posição, que poderia ter sido até bem mais do que isso. Nessa corrida talvez a gente destaque aí o Hülkenberg, que esteve ali entre os primeiros desde o início da prova. Terminou numa boa sexta posição. Um ótimo desempenho do piloto alemão. Isso aí é algo que valoriza muito o trabalho. O Hulk, que já está acertado com a Audi para a. Com a Audi Mercedes, não com a Audi Mercedes, com a Sauber. Com a Audi Sauber para o ano que vem. E aí depois de 2026 passa a ser o Audi. Enfim. Voltando ainda, falando um pouquinho sobre a corrida, a gente teve mais uma corrida desastrosa do Pérez. Já teve seus problemas e acabou que terminando uma 17ª posição, que não dá nem para comentar, realmente foi cruel. O Pérez realmente está fazendo uma temporada extremamente abaixo, está sentindo muito talvez o fato do carro da Red Bull não ser tão competitivo, tão veloz quanto foi nos últimos anos. Acho que ele está sentindo bastante isso aí, porque enquanto o Verstappen consegue fazer a diferença no volante, é uma coisa que pesa muito para ele. Ele não tem essa desenvoltura e não consegue nem performar próximo do Max. Pelo menos se ele terminasse entre os 5 primeiros, talvez ainda fosse mais benéfico, mas isso ele nem tem conseguido nas últimas corridas, está extremamente mal. E olha que é um cara que recentemente renovou o contrato com a Red Bull. Então você vê que a situação dele está totalmente complicada. Ele tem duas voltas atrás dos vencedores. Realmente a situação dele não é das melhores. Mas voltando a falar mais da turma ali do pelotão dianteiro, teve o Sainz, que terminou na quinta posição, fez uma corrida mediana, nada de especial, né? O próprio Hülkenberg, como eu falei agora há pouco. A sétima posição foi do Stroll, assim como a oitava posição foi do Alonso, nona do Albon e a décima posição do Tsunoda. O Sargent fez uma boa prova, poderia de repente ter pensado numa pontuação. Aliás, foi um final de semana até bom para Williams, conseguiu andar bem ali em Silverstone. E a gente por muito pouco, a gente não presenciou aí uma situação até normal de corrida, né? Por que não? Do piloto norte-americano pontuando pela segunda vez na Fórmula 1. Eu acho que... Né, o pessoal sempre falava assim, realmente, assim, que o Hamilton talvez estivesse numa situação um pouquinho mais complicada.
Mas eu lembro que ano passado eu criei o hábito de acompanhar as corridas com o Lifetime ligado. Sinceramente, eu acho que a diferença dele pro Russell é mínima, cara. Eu acho que, sinceramente, não tem uma grande diferença, assim, não é nada disparo. Só fica muito ali nos centésimos, nos milésimos, assim, a diferença de um pro outro, lá, em termos de melhores voltas, setores. Hoje foi um caso muito específico. Apesar do, como eu falei, logo no início da conversa, o Russell conseguiu abrir 1 segundo e 3, 1 segundo e 6, ficou flutuando naquilo. Mas você via nos setores, estava muito parelho, extremamente parelho. E também foi muito parelho também a briga com os McLarens também. Nesse termo aí, de pegar e melhores voltas e setores. Então tava muito próximo realmente. Então era uma questão assim, de alguém errasse, tchau, perdia a corrida. Ou uma má estratégia, como foi o caso da McLaren, né? Então a coisa foi muito boa. E como eu tava falando, o Hamilton, eu sempre percebi que o Hamilton não tava tão mal assim. Eu acho que o Hamilton tava ok, não com a Mercedes. Ficava muito claro que precisava realmente ter um carro bem melhor para que pudesse ter uma chance de conquistar mais pódios e possivelmente uma vitória. Hoje ele administrou muito bem, fez uma administração de, como eu falei, de tempo e equipamento muito bem feito. E ajudou pra caramba ele ter saído com uma vitória, né? A centésima quarta vitória da carreira do Lewis. Então, cara, eu não sei como é que vai ser esse próximo no decorrer do ano, se vão ter outra oportunidade de vencer. Eu acredito que não. Quer dizer, acredito que não. Talvez, né? Porque tá muito embolado o campeonato. A gente, de repente, por exemplo, a Ferrari, ela não teve boas performances nos últimos tempos, nas últimas corridas, mas de repente, por que não? Nas próximas etapas a gente vê de volta a Ferrari aí competindo. De repente, por que não? De repente a Ferrari andando forte na Hungria, né? A gente tem ainda alguns circuitos de rua ainda pelo restante do campeonato, que pode dar a Ferrari uma boa base. Mas tá aí, a gente teve um grande prêmio, realmente, de fato, um grande prêmio para valer. Eu acho que vai ser bem comentada essa prova. A gente presenciou uma tarde para eles lá na Inglaterra, uma tarde muito, muito festiva, com o Hamilton conseguindo uma vitória que ele estava perseguindo desde o final de 2021. E agora tirou um grande peso das costas, né? A gente não sabe se vai ser a última vitória dele para a Mercedes, já que para 2025 ele vai andar pela Ferrari, né? Algumas pessoas perguntam se ele bateu arrependimento. Eu não sei se bateu arrependimento, porque a gente sabe que, de repente, o clima ali na Mercedes para ele já não estava dos melhores, então também é bom procurar novos ares, né? Então é... se for bater arrependimento, vai ser uma coisa meio que a longo prazo. De repente, se 2025 a Ferrari não conseguir evoluir e a Mercedes estiver ali na ponta dos cascos ali, certeza que ele pode pegar e comentar entre amigos que realmente não foi uma decisão correta ter saído da equipe Mercedes. Mas eu acho que é um fim de ciclo, e quando a pessoa reconhece que realmente vai para acabar, não tem conversa. O ambiente muda muito, as pessoas acabam mudando também. Então, às vezes, é melhor cada um seguir seu caminho. Nesse caso aqui, o Hamilton seguindo dele para a Ferrari, e a Mercedes ainda na busca por um substituto, que pode ser o Max, Kimi Antonelli, que venceu a corrida sprint nesse final de semana na Fórmula 2, ou algum outro piloto que venha aparecer
Aí o número do Sainz voltou, tem uma certa força ali dentro esse final de semana. Então a gente vai observar aí os próximos movimentos. Tá ok, eu acho que sobre o GP da Grã-Bretanha foi isso. Espero que vocês tenham gostado. E a gente vai se falando. Por hoje é só. Tá ok, pessoal? Obrigado e até mais.